Muito bem, a gente vai até a redação da Jovem Pan News Curitiba conversar com a Manuela Niklevic sobre inflação. Você que consome, faz suas contas naquela sua planilha mensal do Excel lá direitinho, ouvinte, deve ter percebido que de um tempo para cá, houve uma diferença aí, né, no quanto você vem gastando com as coisas. Apesar disso, tem uma boa notícia que é o recuo da inflação. Aqui em Curitiba, por exemplo, a gente tem um terceiro mês seguido, né, que é aquele IPCA, que é o chamado Índice Nacional de Preços Amplo ao Consumidor, apresenta queda. Então a Manu Niklevic vai explicar direitinho pra gente, já dá pra sentir no bolso aí os reflexos desse terceiro recuo consecutivo aí da inflação em Curitiba. Bom dia pra você, Manu. Oi, Rafa, bom dia para você, bom dia para o Riva, também para todo mundo que nos acompanha. Tivemos aí vários meses consecutivos, né, de alta na inflação. De janeiro até junho deste ano, aqui em Curitiba, tivemos registro de altas bastante significativas, mas agora, desde julho, já temos três meses consecutivos de recuo, a chamada deflação, né, quando o índice fica abaixo de zero. E dessa vez, no mês de setembro, o recuo foi um pouquinho menor em comparação com os meses de julho e de agosto, mas a notícia é sempre boa, porque isso representa desaceleração nos preços, né? Uma folguinha aí para o nosso bolso na hora de fazer compras. O recuo referente ao mês de setembro aqui em Curitiba foi de 0,16%, isso de acordo com o IPCA 15, como você falou aí, Rafael, o Índice Nacional de Preços ao Consumidor Amplo. Esse é o principal índice utilizado aqui no nosso país para medir a inflação. É um levantamento que é feito e divulgado sempre pelo IBGE, né? Todos os meses. E de acordo com os especialistas, o que puxou o recuo referente a este mês de setembro, principalmente aqui em Curitiba? A redução na tributação dos serviços de comunicação. Então, a gente está falando da cobrança dos serviços de telefonia, de televisão e também acesso a internets móveis. Para lembrar quem nos acompanha, tivemos redução do ICMS para estes serviços lá no mês de julho, mas os reflexos aqui em Curitiba só foram sentidos mesmo no mês de setembro, isso porque muitas empresas demoraram para passar para o consumidor essa redução. Eu lembro, inclusive, que tivemos uma decisão da Anatel no mês de setembro, obrigando aí, né, que essas empresas de telecomunicações repassassem essa redução para os consumidores sob pena de multa. E aí sim, a gente veio a sentir essa redução no bolso também. Em segundo lugar, tivemos também uma leve redução dos itens de alimentação e bebida durante o mês de setembro, que teve um recuo de 0,25%, mas se a gente fala do acumulado no ano, né, em 12 meses, existe ainda alta neste setor de alimentação de cerca de 4%. Mas falando especificamente de setembro, para a gente fechar aqui, quais que foram os itens que tiveram a maior queda quando a gente fala da ida ao mercado, né, dos itens de alimentação e de bebida? O leite longa-vida puxando aí com a maior queda de 15%, depois o tomate com uma queda de aproximadamente 6,7% e também o feijão. Teve uma redução de aproximadamente 3% no preço que você paga lá no mercado. Volto com vocês aí no estúdio. Obrigada, Manu. Agora 10 horas e 23 minutos.